Para você, homem ou mulher, que chegou até aqui, receba essa energia de cura, limpeza e amor. Repita comigo ou apenas sinta. Você vai repetir 108 vezes o Ho'oponopono. Vamos lá? Abençoada, abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito.
por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado, sinto muito,
por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Eu te amo. Abençoada,
abençoado, sinto muito, por favor me perdoe e sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe e sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grato, sou grata, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo, abençoada, abençoado, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo,
abençoada, abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo. Abençoada, abençoado. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, sou grato, eu te amo.